Exu é de si, Pepe, Careca e o Cão. Arébori, Terpena, Oba, Exu é de si, Pepe, Careca e o Cão. Arébori, Terpena, Oba, Exu é de si, Pepe, Careca e o Cão. Arébori, Terpena, Oba, Exu é de si, Pepe, Careca e o Cão. Arébori, Terpena, Oba, Exu é de si, Pepe, Careca e o Cão. Arébori, Terpena, Oba, Exu é de si, Pepe, Careca e o Cão. Arébori, Terpena, Oba, Exu é de si, Pepe, Careca e o Cão. Arébori, Terpena, Oba, Exu é de si, Pepe, Careca e o Cão. Arébori, Terpena, Oba, Exu é de si, Pepe, Careca e o Cão. Arébori, Terpena, Oba, Exu é de si, Pepe, Careca e o Cão. Arébori, Terpena, Oba, Exu é de si, Pepe, Careca e o Cão. Arébori, Terpena. Camarura, camarute, chorra, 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 camarura, camarute. Chorra, camarura, camarute, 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 chorra, camarura, camarute. Chorra, camarura, camarute, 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 chorra, camarura, camarute. Chorra, camarura, camarute, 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 chorra, camarura, camarute. Há 15 anos trilhamos um único caminho: estabelecer novas possibilidades de encontros com a sociedade brasileira. O instrumento escolhido é a escrita, transformada em literatura. Através dela, vamos oferecendo novos olhares, novas perspectivas, novas relações. Fomos descobrindo, aos poucos, que ela, a literatura, tem mais vida própria que o maior de nossos esforços, porque ela fala para o coração, desconcerta estereótipos, descortina horizontes. Ela é capaz de nos fazer pensar, viajar, ritualizar, descobrir. Nos diz por onde caminhar, ou nos oferece consciência de nossa humanidade. Há 15 anos, trazemos para o palco do Salão Finilige muitas formas de humanidade, mostrando uma literatura viva, militante, instigante, desafiadora, comprometida, em constante movimento do ser. Muitos convidados e convidadas passaram por aqui. Alguns nos brindaram com as palavras da tradição, sem a mediação da escrita, mostrando que a oralidade é também poesia. Outros nos encantaram com suas melodias ancestrais, lembrando-nos que nosso universo literário é também musical. Houve
quem nos brindou com uma literatura imagem para não nos deixar esquecer que somos reflexos da arte que mora em nós. Teve quem balançou seu maracá trazendo ao tempo presente os seres que alimentam nossa imaginação, nossa música, nossa mística, nossa ancestralidade. Todos eles nos encantaram ao nos lembrar que somos fios na teia e que tudo o que nos humaniza é digno de respeito. Alguns que iniciaram este caminho não estão mais entre nós. Foram chamados para as estrelas, onde continuarão contando suas histórias e nos inspirando. Saíram de nossa lembrança imediata, mas tornaram-se memória, presença constante em nossa jornada. A eles fica nossa gratidão, nosso respeito, nossa saudade. Aqui fica nosso compromisso de mantê-los vivos em nossos escritos, em nossas palavras, em nossas celebrações e em nossas vidas, pois eles são o pó que compõe nossa essência humana. Fica aqui também nossa gratidão aos nossos leitores e aos professores e professoras espalhados por todo o país e que têm participado de nosso concurso Curumim, mostrando que a semente plantada já está dando frutos. Gratidão aos professores universitários que têm desafiado o cânone para dar oportunidade de nossa literatura ser transformada em objeto de estudos e pesquisas. Por fim, gratidão aos estudantes universitários que se desafiam permanentemente, propondo em suas pesquisas o afã de descobrir novas possibilidades de interpretação do nosso fazer literário. A todos e a todas, nossa gratidão, nossos melhores pensamentos. Amém. Manuel Moura, nós seres humanos nascemos para ser únicos. Assim você foi na sua história. Você nasceu tucano, foi educado pelos seus pais. Eles lhe ensinaram coisas bonitas que você, ao longo de sua vida, levou para as comunidades indígenas, levou também para as cidades, levou também para outros povos não tucanos, e eles lhe conheceram, ouviram sua voz, viram sua aparência de sério, de sorridente, contador de muitas histórias engraçadas, e muita gente pensou, olhando para você, eu quero ser como esse homem, eu quero ser como ele, lutador. E nós hoje estamos aqui, sentindo sua falta, mas o seu espírito está dentro de cada um de nós. Seja feliz onde você estiver e nos ajude a ser felizes também. Aí, obrigado.